nothing more to hear you knocking at my door. 'Cause if I could see your face once more, I could die a happy man, I'm sure. Said your last goodbye, I died a little bit inside. I lay in tears in bed all night, alone without you by my side. But if you 25 anos de entrega, de fidelidade, de luta, em meio aos momentos difíceis que já passaram, hoje é dia de louvor, hoje é dia de render graças. Antes de sair, tem que renovar o beijo também, hein? Eu vos devolvo o dom de serem marido e mulher. Pode beijar sua esposa.